Bom dia a todos. Ontem foi o dia de testemunho em Tatuí. E toda vez que eu dou testemunho, levo a palavra para as pessoas, eu sinto minha energia revigorar, eu sinto meu coração cheio de esperança, eu fico animado. E hoje domingo, acordei cedo, falei, pô, vou fazer uma corrida no meu ritmo, né? Não sou nenhum atleta, também corredor, mas no meu ritmo, correndinho, andava, corria, andava. E o que eu quero sempre passar para vocês, independente da situação, independente do que você passa na vida, a única pessoa que pode falar você consegue ou você não consegue é você mesmo. Porque se a pessoa do lado falar que você não consegue, ela não tá dentro de você. Você comanda. E é isso que eu quero sempre estar mostrando para vocês. É um desafio para mim. Tem hora que dá fadiga, mas eu tô disposto a encarar, a vencer esse desafio. Não é fácil, acredito que tudo que muda um pouco a nossa rotina fica difícil, mas não tem batalha que você vença fácil. Quanto mais difícil seja a batalha, o sabor da vitória é mais gostoso. Então, pessoal, queria desejar a todos um ótimo domingo, um ótimo início de semana a todos, muita paz, alegria na vida de vocês, muita motivação, força, esperança, nunca deixe de acreditar no sonho de vocês. E agora, vou pôr o óculos que eu vou mais um pouco. Valeu, rapaziada!